Meus amores, eu vou trazer pra vocês mais uma receitinha de xarope caseiro, né, gente? Porque ninguém merece a pessoa ficar tossindo, né? Aqui tem hortelã miúdo. Aqui vou utilizar um limão, gengibre, mel, 300 ml de água e cravo da Índia. Então, gente, vamos acompanhar aí essa receitinha que pra quem tá resfriado é um bom aliado, né? Pra quem não sabe, né, o hortelã tem vários benefícios. O limão, principalmente, o gengibre, né? E o cravo da Índia e o mel, né, gente? Todos esses ingredientes aqui têm benefícios maravilhosos. Então, primeiro passo, eu vou cortar os limões e o gengibre. Vamos lá. Aqui, gente, primeiramente vou cortar o limão em rodela. Mais ou menos assim, ó. Esse aqui no meio tá ótimo. E agora eu vou cortar o gengibre também. Aí, meus amores, ó. Primeiramente vocês... Aí, meus amores, já cortei tudo. Aí você joga na panela. Primeiro o limão, o gengibre, o cravo e a água, o mel e a folha de hortelã por último. Água, só muita água. Aí, meus amores, 300 ml de água, viu? Vamos levar o... Aí, meus amores, aí você deixa em média de 4 a 5 minutos. Quando ferver, você joga o hortelã. Aí, meus amores, já se passaram 5 minutos, agora eu vou jogar as folhas. Aí, meus amores, ó. Aí, quando a folha estiver murcha, aí vocês podem ligar, deixa esfriar. E em seguida coa e acrescenta o mel. Já eu volto com vocês. Meus amores, ó. Agora é só esfriar. Em seguida eu volto. Amores, ó, o nosso xarope. Coloquei num vasinho de vidro. Agora eu vou utilizar a 3 colheres de mel. Aí, gente, para adoçar nosso chá. Nosso xarope. Aí, ó, gente. Pode agora tomar. Gente, esse chá, ó, é pra tomar. Aí, ó. Aí, meus amores, ó. Esse xarope, tomar de 2 a 3 colheres a cada 2 horas, viu, gente? Além disso, né, a gente também tem que se hidratar nosso corpo, né? Beber bastante água, né? Esse xarope é ótimo. Claro que, né, que fica amargando, é por causa do limão, né? Não tem xarope bom, né, gente? A gente tem que ficar boa. Então, gente, também uma dica para quem tem algum problema de saúde, é melhor vocês perguntar aos médicos de vocês se pode tomar, viu? Então, esse foi o nosso vídeo, né, de hoje. Espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E beijo, beijo, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.